As rainhas da fecundação de maio, quadro número 1. As fecundações de maio parecem ter corrido muito bem. Praticamente tudo assim. Quadro aqui o chão, já tem coisas separadas. E podíamos continuar por aí fora. Chamezinhos novos. Parecem bombas. Estamos prontíssimos para que venha o verão. Assim não passe muito das 40. Abraço, Paulo.